Bom dia, pessoal. Tô aqui com um servicinho aqui. Vou colocar um piso. Essa massa aqui é um argamassa com impermeabilizante que eu botei. Aí um segredo aqui que talvez muitos pedreiros não sabem é esse macetezinho aqui, ó. Ó, eu botei a massa, ó. Aí eu vou fazendo assim, ó, com a colher, puxando, tá? Como se fosse sugando ó, sugando isso aqui, né? Ó, tá vendo? Aí, o que acontece? Aonde fica esse lugarzinho aqui, ó, tá vendo? Esse lugarzinho assim, ó, ali, ó, esses lugarzinhos assim, é onde a massa não pegou. Aqui, ó, a massa não pegou aqui, ó. Tá vendo? Onde a massa não pegou. Aí vai fazendo esse servicinho aqui, amassando aqui de novo aqui, né? Ó, amassando, depois tu vai fazendo assim, ó, ó lá. Ó. Dá trabalho. Ó. Dá trabalho, tá. Mas pelo menos é um serviço que você sabe que isso aqui não vai soltar nem roncando trovoado, entendeu? Ó. Olha agora, viu? Agora tá tudo, ó, tudo grudadinho, tá vendo? Não tem mais aqueles buracos, tá vendo? Então, isso daqui você agora sabe que tá grudado ali, aonde soltar, ó. Aqui, ó, aqui soltou um buracão, ó. Tá vendo aqui, ó? Aqui, ó, não pegou massa ali, ó. Aí você, ó, eu, por exemplo, faço o serviço, eu quero voltar naquele lugar lá 20 anos depois e saber que o meu serviço tá lá, que não soltou nenhuma peça, que tá tudo certinho ainda. A não ser que a pessoa tenha substituído, né, trocado, né, reformado, falando, não quero mais essa peça aqui mais não, já saiu de linha, quero botar outra, né? Então, aí, ó, aqui tem mais um pouquinho, aí, viu? Isso aí, ó. Tá ali, ó, tá tudo com massa. Não vai soltar nem por um decreto, né? Então, é isso aí mesmo. Uma dica aí, ó, que às vezes a pessoa bota, daqui a pouco solta tudo. A pessoa, como é que soltou? Às vezes é por causa disso, mas existe outros motivos porque um piso, um revestimento solta. Além disso, né? É que às vezes piso e revestimento solta. Eu botei ali, ó, ali na parede, ali um pedacinho ali na parede, que daqui a pouquinho eu vou fazer uma limpeza ali, né? Colocar aqui a parte do chão para fazer aquela partezinha de baixo ali, né? Às vezes o piso revestimento solta porque muitas pessoas que colocam piso revestimento não segue as informações do fabricante, entendeu? Tem que seguir as informações do fabricante, seguir também a norma do contrapiso, que tem um tempo também para curar, né? O cimento também tem tempo para curar. Aqui, por exemplo, ó, tá molhado, tá molhado. Então, e depois que colocar o revestimento aqui, não pode rejuntar durante no mínimo 3 dias. É isso aí mesmo, durante no mínimo 3 dias. Aí o que o cidadão faz? Coloca o piso, brum, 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 rejunta no mesmo dia, brum, brum, brum. Moço, ó, já terminei lá, me dá meu dinheirinho, ó, mete o pé. Daqui 5 anos
3, 5 anos, 6, começa a soltar tudo. Mas aí, né, tem obra que tem 5 anos de garantia, tem obra que a pessoa dá 5 anos de garantia. Se soltar os pisos depois de 5 anos, problema, né? É problema da pessoa, né? Porque a garantia já passou, né? Mas piso meu não tem que durar 5 anos, não. Tem que durar mais de 10, 20 anos, não soltar nunca. Mas tá aí, a dica aí. Tá bom, pessoal? Um abraço aí, tudo de bom, tá bom? Eu vou falar agora, deixa eu falar aqui uma coisa rapidinho. Às vezes o piso solta, por quê? Esse molhado aqui, essa água aqui que tá aqui, ela precisa secar. Quando a água seca, o que faz a água secar? Ela seca, né, por calor, e aí ela sobe um vapor, né, o vapor. As nuvens, por exemplo, elas são formadas, por causa de que as nuvens são formadas lá em cima? É por causa do vapor que sobe da terra, do mar, dos rios, sobe e forma as nuvens. E aí essas nuvens, elas devolvem a água tudo de volta, né, do vapor. As nuvens são formadas assim. E aí, o vapor aqui, ele quer subir, mas às vezes ele não sobe por causa de que ele fica debaixo do piso, rejuntado, o vapor quer subir, como ele não consegue sair, ele vai acumulando ali embaixo, acumulando, até um dia ele estourar. Aí quando ele explode ali debaixo do piso, ele às vezes quebra o piso, tem piso que pipoca todinho, a pessoa, porque pipocou, né? Estourou o piso todinho, ou ele solta o piso, ele explode, né? É um gás, um ar que vai se formando ali embaixo ali, e num determinado tempo ele vai tentar sair de algum lugar, não consegue, estoura, né? É igual uma bolinha de encher, né? A bolinha de encher. A gente vai enchendo ela, enchendo. Daqui um pouquinho, ela não suporta o ar que tá ali, estoura. E assim acontece com o piso também.